senhores telespectadores, eu concordo inteiramente que o título deste episódio é um título antipático. Dom Afonso, o que foi gafo? Bom, para muita gente, gafo hoje não quer dizer nada. Gafo, que é gafo? Gafo quer dizer leproso. Portanto, Dom Afonso, o que foi gafo, quer dizer El Rei, Dom Afonso, Rei de Portugal, o que foi leproso. Isto refere-se ao neto de Dom Afonso Henriques, Dom Afonso II. É uma das figuras tratadas com menos simpatia pelos nossos historiadores. Desde o António Bandão até ao Herculano, todos o tratam mal, dizem que não era guerreiro, não se punha à frente dos seus soldados, e era um homem muito cioso do seu poder. Bom, eu acho que, apesar de tudo, Dom Afonso II é um grande rei, no sentido de que é um homem que tem um esforço e que realiza uma obra enorme no sentido da construção do Estado português. É o primeiro a fazer cortes, é o primeiro a fazer leis gerais, é o primeiro a fazer as inquirições, que eram inquéritos, sobre como é que se tinham arranjado as fortunas. Isto é uma boa ideia, hein? Um inquérito, a maneira como é que as pessoas enriqueceram. Uma ideia que a gente não tem, ele já teve. As confirmações gerais, as leis de desamortização, tudo isso que dá força ao Estado contra os grandes, tudo isso é iniciado, pelo menos dentro da monarquia portuguesa. Já havia, enfim, antecedentes lá nas Astúrias, mas na monarquia portuguesa é ele quem inicia todos esses atos de consolidação do poder real. Daí que eu acho que Dom Afonso II, apesar de ter reinado pouco tempo, ele começou a reinar em 1211 e morre em 1223. Portanto, é um espaço de 12 anos. Olhem, são dois mandatos presidenciais, pouco mais. E nesse curto espaço de tempo, ele deu uma força ao Estado que tornou possível os reinados posteriores. Daí que, para mim, Dom Afonso II, apesar de gafo, apesar de ter essa doença terrível, é um dos monarcas mais importantes da Primeira Dinastia. Eu estou a falar-lhes em tudo isso aqui diante da sua conquista de Alcácer do Sal. Vê-se claramente o rio Sado, a fortaleza de Alcácer levantava-se num morro abrupto, era defendida por uma muralha com 25 torres, já não veem nem as 25, nem 20, nem 15, foi tudo arrasado, mas lá estão algumas. E isto foi conquistado no ano de 1217, portanto, dentro do reinado de Dom Afonso II. É certo que o Dom Afonso II não esteve cá na tal conquista. Isso é uma história muito esquisita. Eu vou tentar explicá-la. Em primeiro lugar, a conquista de Alcácer não foi feita por tropas portuguesas. É claro que estavam aqui alguns portugueses. Estava o Bispo de Lisboa, o Dom Soeiro. Estava o Bispo de Évora, que também se chamava Soeiro. Estava o mestre de Santiago de Palmela, estava alguns cavaleiros templários, mas numa carta que os próprios bispos portugueses enviaram ao Papa nessa altura, diz que os portugueses eram, vou dizer a palavra latina, paucíssimos. Paucíssimos quer dizer pouquíssimos. Como é que isto se explica? Para conquistar uma terra importante, pouquíssimos, se anos antes, isto estou a falar de 1217, ora bem, 5 anos antes, tinha-se dado a batalha das Navas de Tolosa, em que o rei tinha mandado as suas tropas, e uma fonte latina, de um homem que lá esteve e viu, disse que os portugueses, peões, gente de pé, eram uma copiosa multitudine, quer dizer, era uma multidão imensa, uma multidão imensa, tudo gente de pé. É preciso ver que o rei Dom Afonso II nunca teve os cavaleiros do seu lado. Os cavaleiros
eram pelos direitos senhoriais, eram pela sua independência, e aquele rei era, como o avô tinha sido, era um rei das forças populares. Realmente, o povo não veio aqui, o rei também não veio. E porquê é que o rei não veio? Há muitas explicações. Os autores mais simplistas dizem que não veio porque não era valente. Tinha medo, teve-se numa guerra, ir à guerra, ele teve medo e não veio. Isto é muito simples. Um autor muito interessante, que é o padre Gonzaga de Azevedo, e que eu acho realmente muito interessante, dá uma explicação curiosa, que é esta. Ao rei não interessavam conquistas, sobretudo dirigidas por bispos, porque isso dar-lhes-ia um relevo social e uma força que ele, rei, entendia que desequilibrava as forças sociais do Estado. Para mais, esta conquista tinha que ser feita com tropas estrangeiras. A tendência dessas tropas era ficarem, e essas tropas não iam apoiar o rei. Ou podiam, pelo menos, não ir apoiar. E é certo que o exército de estrangeiros que tomou Alcácer, depois de tomar Alcácer, dirige-se a Lisboa e mandou pedir ao Papa para dar licença de ficarem em Portugal e fazerem aqui a Guerra Santa, não irem lá até à Palestina, até à Terra Santa, que era o seu destino. É certo que o Papa lhes disse que não. Não lhes dava licença. O que era importante era salvar Jerusalém, era reconquistar os lugares sagrados. Devo dizer que também tudo isso, essa ideia das cruzadas, das grandes ideias religiosas, salvar para a cristandade os lugares onde Cristo padeceu, tudo isso eram grandes razões para explicar pequenos motivos. O que acontecia é que realmente a Europa Ocidental, e em especial a Itália, precisava de se apoderar do domínio das regiões-chave do Mediterrâneo Oriental. Aquela região ali, a Palestina, tudo isso era como hoje é, exatamente como hoje, absolutamente chave para dominar o Mediterrâneo. As razões por que se fizeram as cruzadas não são muito diferentes das razões por que os americanos foram tomar Bagdá. No fundo, a política é a mesma. Dominar regiões no centro do mundo para governar o mundo. E é claro que as razões que têm que se dar são sempre razões enormes. Bom, é preciso salvar a civilização, é preciso salvar a cristandade, é preciso acabar as armas de devastador. Arranjam sempre grandes razões para os motivos inconfessáveis. E o senhor telespectador, se quiser entender a história, ponha sempre isto no seu espírito. Por detrás das grandes razões, há sempre razões que se não confessam. Bom, isso foi motivo das cruzadas. Só que esta cruzada, já os povos estavam fatigados, a França não aderiu, a Espanha não aderiu, a Itália não aderiu, Veneza não aderiu, vieram sobretudo, quem aderiu foi o Imperador da Alemanha, Frederico II, e é o Imperador da Alemanha que levanta aqueles povos ali do Reno e do Rio Mosa, alguns dinamarqueses, alguns escandinavos, com certeza, talvez alguns flamengos, e é essa gente que por mar se dirige à Terra Santa. Saem lá do país deles na primavera, apanharam muito mau tempo, muito mau tempo, ainda desembarcaram ali na Galiza, quiseram ir todos em peregrinação ao Santuário de Compostela, prestar homenagem ao apóstolo. Depois entraram no Porto, voltaram a ter uma tempestade, estragou os navios todos. Depois saíram do Porto, entraram em Lisboa, e em Lisboa, o Bispo de Lisboa, que era o Bispo Dom Sobeiro, juntamente com o Bispo de Évora, foi ter com eles e disse: vocês vão conquistar a Serra Santa, porquê é que não conquistam antes Alcácer do Sal? Alcácer do Sal está em poder dos infiéis, dos maometanos, são inimigos da nossa fé, e eles fazem-nos imenso mal. E é verdade, era verdade. Esta gente, que os mouros de Alcácer devastavam toda a região à volta. Temos uma fonte, que é da época, que diz que eles em 15 anos mataram ou cativaram 15 mil cristãos. Bom, e há uma coisa que me parece um facto. Um dos tributos que os cristãos tinham de pagar, os cristãos aqui, toda esta região, no fundo tudo isto, toda esta margem sul do Tejo, era entregar-lhe todos os anos 100 escravos. 100 escravos, cristãos,
que eles mandavam para o norte de África, para os serviços, enfim, que os escravos praticam. E tudo isso era uma operação muito grande. Portanto, eles explicaram isso aos cruzados, e os cruzados realmente vieram tomar Alcácer. O rei não veio. Não veio porque não foi ele quem teve a ideia. Não veio porque não considerava útil que um exército estrangeiro se conservasse em Portugal. E há outra razão que julgo que é importante. Ele, nessa altura, estamos em 1217, já era vítima de uma grave doença. O rei tinha sido atingido pela lepra. O rei era gafo. Gafo, quer dizer, leproso. Sabem como é a cara de um leproso? Como é que um rei com a lepra, que era uma doença terrível, que inspirava pavor, se ia pôr à frente das tropas? Por isso o rei não veio. Não deu mesmo ajuda nenhuma. E pelo contrário, há muitos indícios de que, depois da conquista, ele perseguiu, não só não premiou, como perseguiu as pessoas que tinham tomado a iniciativa da conquista. Depois de 1217, que se constrói aqui a primeira igreja cristã, e eu estou-lhes a falar junto dela. Isto é um pórtico do princípio do século XIII, é Santa Maria do Castelo, a primeira igreja cristã que se fez aqui em Alcácer do Sol. Tem uma coisa muito curiosa, foi feita junto do que era o antigo Fórum Romano. Fórum Romano, que é aqui ao lado, mas agora só se vê as ruínas, os alicerces dos antigos edifícios, mas de lá trouxeram colunas que aproveitaram aqui na igreja. Aqui mesmo do lado de fora da igreja, vêm duas colunas que são colunas romanas retiradas do fórum. Bom, a igreja foi feita de novo e, por exemplo, no interior, todas aquelas colunas que vêm, aquilo é do século XIII, é obra feita no tempo del rei Dom Afonso II, talvez por ordem do Bispo de Lisboa ou do Bispo de Évora. Em qualquer caso, esta igreja de Santa Maria do Castelo é o que hoje existe de mais antigo a falar desses tempos da conquista cristã. Mas Alcácer defendeu-se com muita bravura. O cerco, começado, portanto, no fim de julho, dura todo o mês de agosto, prolonga-se por setembro, e em 11 de setembro aconteceu qualquer coisa de muito grave. Aqui, os cruzados que estavam a sitiar estas muralhas viram ao longe nuvens de poeira, era um enorme, enorme exército que se aproximava. É que os governantes mouros das cidades de Badajoz, de Jaén, de Córdoba, de Sevilha, de Xerez, tinham reunido todas as suas forças, e eram realmente muitos milhares de homens, e vinham atacar os sitiantes. Isto causou realmente grande preocupação, porque vinham muito mais adversários do que eram agora os cruzados. Mas é nesta altura que se dá qualquer coisa, eu não sei o que foi, mas os documentos dizem isto. Estava a romper a manhã, e os cavaleiros viram no céu um sinal luminoso que parecia uma cruz. Não se pode duvidar de que eles viram qualquer coisa, porque isso está nos documentos da época, e documentos que não podem ser falsificados. Olhem a bula em que o Papa agradece a carta em que os bispos portugueses lhe comunicam a vitória. Mandam os portugueses darem muitas graças por causa da cruz que apareceu no céu e que pré-anunciava uma vitória. Em latim, claro, qui signo crucis quod in cello apparuit. Isto quer dizer rigorosamente o sinal da cruz que apareceu no céu. A verdade é que isto eram tempos profundamente religiosos, e os cruzados viram qualquer coisa, acreditaram que realmente era a cruz a mostrar-lhes o caminho da vitória, ou houve qualquer artifício, fosse o que fosse. A verdade é que, animados por aquilo, caíram sobre o exército que se aproximava. Houve uma batalha grande, isto é em 11 de setembro. Durante 3 dias, os mouros, um pouco desorientados por aquele ataque súbito que não esperavam,
Durante 3 dias correram aqui e morreram muitos, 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 até que os últimos fugiram. Os números nessas coisas a gente nunca pode acreditar o que as crónicas dizem. Mas a primeira informação disseram que os cavaleiros cruzados conseguiram matar 14 mil boros. Depois há uma segunda informação, já depois, já copiada dessa, diz que não foram 14 mil, foram 30 mil. Depois há uma terceira informação, já copiada da anterior, diz que não foram 30 mil, foram 60 mil. Bom, estas coisas, quer dizer, provavelmente não foram nem 60, nem 30, nem 14, mas foram muitas centenas, ou talvez alguns milhares, que perderam a vida aqui nestes campos durante 3 dias. Apesar disso, é que o governador de Alcácer continua a resistir. E aguentou a resistência até outubro, até ao dia 21 de outubro, é o que eu acredito. Embora Alexandre Colan diz que não foi 21, foi 18, não, parece, não é muito importante, 3 dias. Quer dizer, até realmente aos finais de outubro, os mouros aguentaram-se. E o governador daqui, que era o tal Abdallah, devia ser muito esperto, porque eles renderam-se à descrição, quer dizer, pronto, não podiam resistir mais. E não poderão resistir mais porque faltaram os mantimentos, porque os sitiantes fizeram umas grandes torres de madeira, que eram mais altas que as próprias torres do castelo. E lá de cima das torres atiravam cá para baixo, com, enfim, com tudo. Eles renderam-se, mas o Abdallah disse que pensando melhor, ele afinal era cristão e queria batizar-se. E converteu-se, converteu-se. Bom, foi batizado com uma grande alegria dos cristãos, o grande, o poderoso Abdallah, senhor de Alcácer, agora era cristão. Mas então houve logo quem dissesse que aquela conversão, aquilo ali, aquilo, não sei. Então um homem toda a vida luta por uma causa, depois passa-se para outra, como é que isso pode ser? O certo é que o nosso Abdallah, logo que pôde, pouparam-lhe a vida, hein? Pouparam-lhe a vida. Mataram aqui, mataram muita gente. Quem escapou foi reduzido a escravo. A terra ficou completamente morta, praticamente. Mas o Abdallah escapou. O Abdallah e meia dúzia deles, os que se batizaram. Porque o cristão não matava o cristão. Desde que era cristão, era recebido. O Abdallah batizou-se. Logo que pôde, fugiu. Fugiu. Ia para Marrocos. Mas ao passar por Sevilha, que então ainda pertencia aos mouros, foi apanhado. E lá os próprios mouros se encarregaram de lhe cortar o pescoço. Portanto, também não salvou a vida. Por outro lado, a conquista de Alcácer do Sal, nesse ano de 1217, marca uma viragem no reinado de Dom Afonso II. Dom Afonso II não teve um reinado feliz porque logo que sobe ao trono, tem uma questão com as irmãs. Bom, a questão é esta. O pai, era o rei Dom Sancho I, fez um testamento. Naturalmente o filho mais velho, que era aquele Afonso II, ficava com o trono e a coroa de Portugal, mas ele deixou a uma das filhas a vila e o castelo de Alenquer, a outra o castelo de Montemor-o Velho, a outra o mosteiro, e a outros filhos deixou dinheiro. Agora, sobretudo essas que tinham vilas acasteladas, entenderam que era uma espécie de rainhas daquelas terras e que o rei já não mandava nada ali. O rei não podia concordar com isso. O rei já estava, através dos seus juristas, muito em contacto com o direito romano. O direito romano diz que quem governa, quem manda, é o rei. É o cesarismo, é o César. O rei tem um poder ilimitado nas regiões sobre as quais tem autoridade. E, portanto, não pode haver assim parcelas que não obedecem ao rei. Por isso, Dom Afonso II não aceitou o testamento do pai e disse às irmãs: são obrigadas a prestar-me vassalagem e a pagar-me os tributos pelas terras que têm. As irmãs não concordaram, os nobres fizeram todos acordo com as infantas, o próprio rei de Leão vem com a sua força ajudar as infantas e até
desde 1212 até 1216, o Dom Afonso II tem que sustentar essa guerra interna em que, por vezes, foi derrotado. Por exemplo, na Batalha de Valdevez, foi completamente derrotado. É uma situação muito difícil e foi o Papa, o delegado do Papa, quem conseguiu estabelecer a paz no país. E a paz era assim. Realmente, as infantas ficam donas das terras que o pai lhes deixou. Mas essas terras são entregues aos cavaleiros templários para que os cavaleiros templários as administrem e as defendam. E os cavaleiros templários são obrigados a prestar vassalagem ao rei. O rei aceitou isto e fez-se a paz em 1216. Depois da conquista de Alcácer, surgem novos conflitos, agora com a Igreja. A Igreja considerava-se, nessa altura, realmente, independente dos reis. Os bispos das dioceses só deviam obediência a Roma e, portanto, nada pagavam. Nada pagavam de impostos, de tributos, de vassalagem. Não reconheciam altos, não reconheciam, enfim, a não ser simbolicamente a realeza do rei de Portugal. Os bispos dependiam diretamente de Roma. E o Dom Afonso II começa a fazer exigências, começa a limitar privilégios, começa a exigir certas subordinações, o que provoca as queixas dos bispos. Em particular, do arcebispo de Braga, que se coloca em franca desobediência ao rei. Então o rei não está com meias medidas, dá ordem às tropas, reparem como isto é importante, às tropas municipais, às tropas populares dos municípios de Coimbra e de Guimarães, para que essas tropas marchem sobre as terras do arcebispo de Braga e façam a maior devastação que puderem. Isto é muito importante porque tanto Guimarães como Coimbra são terras onde nós sabemos que no século XII havia uma importante vida e atividade burguesa. Em Coimbra houve mesmo uma revolta dos burgueses em 1111, revolta que obrigou o conde Dom Henrique a retirar os administradores que lá tinha e a dar novo foral à cidade, enfim, a reconhecer o direito dos burgueses de Coimbra. Em Guimarães há também uma revolta que o Dom Afonso Henriques encabeçou, porque o Dom Afonso Henriques agradece aos burgueses de Guimarães terem feito cabeça dele, quer dizer, terem-se colocado sob a sua chefia. Isso é muito diferente da história que nos ensinaram, bem sei, mas isso mostra como, na origem da formação de Portugal, está um movimento popular. Pois bem, são agora essas tropas populares que o Dom Afonso II manda avançar sobre as terras do arcebispo de Braga. Imaginem o que aquilo foi, claro. Os nossos soldados do povo foram-se às adegas, foram-se aos saleiros, foram-se aos espaços, foram-se às várzeas, foram-se às searas do senhor arcebispo e escavacaram aquilo tudo. Prejuízos enormes, claro, o arcebispo faz queixa ao Papa, o Papa excomunga o rei de Portugal, obriga-o a dar uma reparação pelos seus prejuízos, mas entretanto o rei, que está nessa altura, ele é relativamente novo, tem 38 anos, Bom, mas a lepra é que é uma doença que não perdoa. E El Rei morre excomungado. Excomungado quer dizer, morre sem as bênçãos, sem realmente o cerimonial litúrgico com que a Igreja rodeia os funerais, e é assim que lhe sucede no trono o filho mais velho, que é o rei Dom Sancho II. Afonso II é um rei do qual geralmente os historiadores não gostam. Chamam-lhe o gordo, chamam-lhe o gafo, chamam-lhe o excomungado, chamam-lhe o mau irmão. Tudo isso é verdade. Mas naqueles dolorosos 12 anos em que reinou, ele conseguiu consolidar a autoridade do Estado e foi um dos obreiros mais importantes na formação do país que hoje é Portugal.
programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Dom